amiguinhos meus fofinhos, bom dia, boa tarde, boa noite. Joana, de novo, Joana, cortei meu cabelo sozinha. Tenho o cabelo meio ondulado, né? Por isso é complicado, complicado lidar. Mas mesmo assim, esse vestido bonito de, eu acho, de Forever 21, que eu comprei. Ai, eu deixe mandar, peraí. Peraí, eu esqueci. Peraí. Precisamos ir para hoje vista, não tem. Hoje vista. Hoje sou passear um pouquinho. Então cortei mesmo o cabelo. Só para fazer mais fresco. Em breve quero fazer trança, não sei, né? Porque meu cabelo não é fácil de cuidar. E hoje é assim, desse vestido que eu comprei na Ilha do Fogo. Lá tem muita roupa dos Estados Unidos, mais caro, mais barato. É assim, eu gosto muito. Ele é assim, meio assimétrico, né? Muito, muito lindo. E eu gosto muito desse vestido, com minha bolsa vermelha, que combina com meu... Peraí, vou mostrar. Hoje é look do dia, que combina com esse meu, assim, que eu ganhei de presente, com esse meu, minhas sandálias. O rapaz que cuida do prédio é muito bom, ele sempre arruma, limpa. Lá, esse já me conhece, já ganhou comidinha de mim, esse rapaz. O porteiro que temos aqui cuida muito do prédio e é bom. Eu não posso deixar de ser assim, de me chocar de tudo que eu, lá, que eu vejo aqui. Ilha tão pequena, mas tem tudo, tem transporte, tem internet em qualquer lugar. Eu adoro viver em Cabo Verde, cada vez mais. Gostando mais. Encontrei, infelizmente, algumas pessoas da má consciência, mas isso tem em qualquer canto do mundo. Isso não estragou minha opinião sobre Cabo Verde. Confortável. Confortável viver aqui. Pessoas sabem fazer seu trabalho certo. Já fui no médico várias vezes, tudo da boa qualidade. São médicos bem informados, especialistas. É bom viver. Eu hoje quero ir comprar leite de cabra. Queria ir ver loja Alecrim, mas não vou. Queria ver alguns brincos, porque já 6 meses que eu não compro brinco. Eu lembro, em agosto eu ganhei presente da minha seguidora, muitos brincos. Assim, um conjunto de 30 brincos, não sei, 40. Foi em agosto. Mas eu não compro. Hoje queria ir ver os brincos, mas não vou. Devo economizar. Ai, que vento. Mas é a realidade de Cabo Verde. Ele de novo vai jogar. Olha, vai jogar ou não? Acho que essa vez não. Ah, vai. Vai jogar. Jogando até
locais, né? Uau, eles sabem fazer. Eu gosto muito. Daquela vez, lembrem? O rapaz estava jogando garrafas. Uau. Incrível. Incredible. Incredible. Aqui não, aqui é mais ou menos, mas lá quando dentro do mercado ele estava jogando, era incrível. Olha lá. Olha, ele vai jogar, não quero jogar, uau, eu adoro. Duas garrafas junto, eu adoro. Uau. I like it. E cheiro de comida. Alguém tá fazendo cachorro. Amiguinhos. Por isso não, não faço compras. Brinco, vestido, isso eu posso evitar comprar. Lavanderia. Lavanderia em português para lavar roupa. Já devo economizar muito lavando. Pode ser faxineiro, pode ser dono da casa. É assim, vou na fragata aqui. Vamos entrar junto. Eu acho que eu nunca fazia vídeo daqui. Vamos ver se tem leite de cabra. Vamos gravar dentro. Eu adoro essas flores. Elas são bem cheirosas. Essa aí. Eu gosto muito. Vamos ver se tem. Boa tarde. Eu comprei esse creme. Boa tarde. Ah, Tedretti, bom. Esse creme que eu... Ai, que é isso? Aham. Esse creme que eu comprei aqui. Esse aí. É muito bom. Eu gostei. 255 escudos. Nivea tem Nivea. Detergente. 66. Estou ficando curiosa. Por que tá um... barato. Sabão e sabonete mais caro. Não sei. O que eu queria comprar? Eu, esse tempo... Oh, tem leite. Tem leite. A Joana vai comprar. Quero comprar leite. Eu vou levar tudo. Porque eu gosto muito. Leite. Vou deixar uma garrafa. O que vocês acham? Vou deixar uma, eu acho. Deixa. Vou levar tudo. Vou deixar uma garrafa. Porque devemos ser mais pensar dos outros. Devemos pensar dos outros. Vou comprar 3 garrafas. 80 escudos, eu acho. Esse leite. Devemos pensar dos outros. Vou comprar 3 garrafas e pode ser alguém precisa, porque muita gente gosta aqui. Esse leite é natural.
Não é daquele que dura 6 meses. Uma garrafa eu deixei. Esse leite 80, ainda 80 é escuro. Rebentos de feijão tem dessa marca, Amanhecer, eu gosto. Eu gosto marca Amanhecer. Mas aqui não tem, aqui tem só de outra marca. Mas esse é uau. Esse é quase meio quilo. Ah, 410 gramas. Vamos experimentar esse. Mas eu gosto muito, já sempre compro de Amanhecer. Aqui 105 escudo. Ah, é cogumelo. Cogumelo. Aqui tem toda essa comida enlatada. Mas eu prefiro mais natural. Leite mais natural daqui. E frutas que eu vou comprar aqui. É assim. E aqui, olha que beleza eu tenho. Puré de batata. Gente, eu adoro puré de batata porque, não sei, eu sempre gostava. É mais leve, mais... Batata, em geral, a comida não é muito saudável, mas puré de batata é mais assim, mais leve. E aqui, puré de batata. Esses rebentos de feijão. Sabor tão incrível. Eu como salada. Eu fiquei viciada nessa comida, nesse novo prato. Antes, não sabia, não conhecia esse produto. E bem acompanha puré de batata. E tenho atum. Esse pequeno atum da Frescomar. Frescomar, em geral, tem produtos incríveis, muito de qualidade alta. E eu, às vezes, demandando para alguém para fora, né, para os meus seguidores, amigos, assim, Frescomar é top. E tem o sumo de... esse novo sabor de compal, manga, maracujá. E olha que prato. Puré ficou muito bom, porque batata aqui de Cabo Verde, eu acho de Santiago, ou de Santo Antão, mas a moça falou que de Cabo Verde. E assim bem combina. Rebentos de feijão, eu fiquei bem fã desse produto. E aqui, olha, outro dia também puré de batata, mas com steak, né, com bife de porco. Eu normalmente não gosto de comer porco, mas essa vez queria muito, né, violar minhas regras. E também com rebentos de feijão e pepinos salgadinhos. Ficou ótimo. Tenho alergia de sol, por isso vou esconder. Assim, vou esconder. Eu devia ir, agora temos que entregar pedido, né, pastéis, e depois um rapaz me chamou ver apartamento na Bela Vista, mas lá fica longe, por isso eu não vou, não quero viver na Bela Vista, né. Chandelicrinha é a melhor zona de café. Eu estava na praia, por isso de novo deu, assim, queimou um pouquinho minha pele. É bem sensível. É sensível de frio, de calor. É assim. Assim que foi meu blog. Por isso agora a gente vai entregar pedido, né? Ganhar dinheiro. E vamos passear, deve ser comer gelado, né? E é assim, gente. É assim nossa vida em Cabo Verde. Se você gosta dos meus vídeos, esse vlog, dá-me joinha, sempre dá joinha para me apoiar, e até a próxima.